Joga esse seu teclado velho fora. Rapaz, o Moreno tá ignorante, cara. Porque hoje eu vou te mostrar o teclado game da Baymax. É um teclado bem gamer, né? Como diz aí na caixa, ideal para games. Não tem switches, mas escuta esse som dele. Mas como sempre falo, para ser um teclado gamer tem que ter LED. O ponto bom dele é que ele é a prova d'água, isso é muito bom dele. Mas eu não recomendo esse teclado para ninguém, porque não é para jogo. É isso e falou!